Aí se preferiu nessa produção, hein? Super Cinesão, amigão. Dedicado ao GRL aí. Grupo Rato Loucura. Galera que apresenta aí, segunda parte, Monte Mó, São Paulo, hein, DJ? Começando a qualidade 01, segura Rony. Itamaraty, uma radiola. Segundo fala mais, o alto do Ox do LP 321, hein? Quem arrancou o parapiso do LP pra botar no Ox foi ele, Carcule. Uma radiola de qualidade. O Duroc Cover. E a Unidade Center, por aí, nosso amigo Pocadilho, Miguel. Tá aí o Binos e Assis, então aí. Alô, Shaolin, Unidade 101. O Aldo Barriga de Aço da sétima parte pernambucana aí. Segundo, Shaolin. Sempre luz ao Vitor. O fã do GRL, morador do... Radiola fantástica. Morador do Boque ali, hein? 103 aí, o Paulinho da Barra, amigo. Sou o Paulinho. Vai ser o Toró. Sou o Toró. Morador de Petrolina, Cid, hein? Se chamar de touro, ele pira, viu? Tio do Apolo, Apolo Pressão, hein? Quem tem assim aí, Miguel? Firme e forte no coração da massa, hein? Sente-se, é o Calão aí, ganhar de tufão, hein? O homem que representa a quarta parte, menino, então ali. Passos é o rancho, então aí. Segura o Calão. 107 é o Palavina, hein? O homem da balança, Miguel. 108 é o Tony. Tony Maquilar aí, o homem do alho. DJ Wagner, o próprio original. Boa noite, pessoas! Segundo Boageiro. Boageiro da Mari Alfa, hein? Com 120 aí, Miguel. Negócio de geladeira deitada aí. Uma lá no peixe, cristal, só cristalóide, hein? 110 vai ser o Lagartija. 111 o tio, hein? O homem do 9 ias qualificado aí. Segundo tio. Por aí, sou o Didi Tomateiro.
também aí, Astro Agro Comercial, hein? Fortaleza, hein, Miguel? Frutícola Maria Alva aí, nosso amigo Rogério, hein? Seguro Nau Frutas. ITR Nascimento também aí, Miguel. E a galera da JM Souza Transporte por aí. Galera da Lilis também aí. GRL também, Miguel. Marcos Fruta aí. Ceasa de Londrina, hein? Seguro, galera do Agro de Souza. Supermercado Souza também aí. Truque 101. Gold Sim. E Rei dos Tijolos, hein? Quem fez a festa foi nós ali, Miguel. Um abraço bem o patrocinador aí, Japonês Buzinas. Do Império do Abacaxi, tá por aí? Gerson Neves, hein? Santos do Abacate, aí, seu Sandro. Simples Nardel. Comercial Simão, aí, hein? Você não falou o comercial do pai do Mike Pinturo, Simão? Estilo Peças Petrolina, hein? Que quase vem sem buzina, viu? Galera de Sumaré, Miguel. Buzinas Japão. Os caminhões mais qualificados da região tá aí, viu? Só faltou ter buzina. Que é um gosto. Uma missão impossível. Fazer amor com você. Seguro falar mais. É mais do que um alto e bom som, amigão. Diretamente de Montemor, aí na segunda região. E todo esse lindo belo Brasil. Ela gosta tanto de mim. Aí o pé de pano. Pressão lá, desfruta aí, Miguel. O homem do 4017 aí, hein? O 22 vai ser no Nilton. Morador da sede Ibiapaba aí, hein? Segura o Nildão. Nildão Pressão. De amor, sendo que o combinado era assistir um filme no sofazinho de dois lugares. Imagina se ele falasse negar. 023 vai sendo bonito. O vendureiro que foi vender, Miguel. Sexta básica aí no Rondônia, hein? Estuba. Diz que a pressão dele agora é só lá de ir no banheiro. Olha, vela. Segura, Única. O melhor do reggae pancadão. Sua voz, ela gosta tanto de mim. Seu pai vira o meu parceiro de barato. E o pivete. Unidade 024, hein? O homem pressão de Sergipe, Miguel. Quem gosta de vestir de mulher, ele nos carnaval, vai vendo. O sonho dele é encontrar o Gota Serena. Eita, Gota Serena. Sendo que o combinado era assistir um filme no sofazinho de dois lugares. Imagina se ele falasse... Seguro do pivete. Pegando fogo. Imagina se ele falasse negar. O
mulher no carnaval. Valeu, bom. Sendo que o combinado era assistir um filme no sofazinho de... Enquanto isso, é mais um, então, Miguel. Imagina. O sonho dele achou um sofazinho em dois lugares, mal gota serena, viu? Nossas noites de amor. Sendo que o combinado era assistir um filme. Equipe RCMI. Produzindo com qualidade em Água Branca, Piauí. Boa noite, pessoas! Aí o CDzão, hein? Na primeira festa da Rota 116, então, Miguel. É nós aqui, DJ Wagner, juntamente 01, Carioca, hein? Rota 116. Vai vendo, Moído. É bem encostado de Muriaé, viu? Da cidade dos dois quebra-mola, vai ver. São João da Sapucaia City, hein? Que representa as rotas 116 aí, Miguel. Você tá doido, hein? E o Igão, unidade 02 aí. Parador da quarta parte mineira, hein? Muriaé City, Miguel. Segura, Igão. É o homem que anda com a espinha de peixe no cargueiro, hein? Puxador ali do tal do vidro, Miguel. Vem o Rogerinho Carioca, unidade 03 aí. Vai ver ela. Segura o Rogerinho Carioca. Apresenta aí a capital da fofoca, hein? Leopoldina e assim de Miguel. A cidade dos guarda mais mansa da região, viu? Maybe you see 45, maybe I'm barely alive. Maybe you say you missed for the last time. É o Rogerinho, o homem que bota correndo, Miguel. Levou de barracão de zinco na BR-116, hein? É o Cerezão aí, Rota 116, Folha. Com o Paulo Luiz Bigui. Isso, Bigui. Balançando o povo, pensa andando de cadeira de roda. O ciclista caminhoneiro. Aonde pega toco ali, Miguel? É só ir na BX e acha ele, viu? Olha lá ele de short de coto. Segura o Liminha. O Alexandre Fronta do Iapoque. Você não falou isso não, que é o Alexandre Forta da Feira de Acari. Segura que minha, unidade 04, Miguel. Morador da Prima Rio, hein? Santo Aleixo, Rio de Janeiro, é a City, Miguel.
foto de tá mais qualificado e do verde amarelo, hein? Puxador e da fita virgem. Padoá, Rio de Janeiro, é o Pega. E a volta do peão é o segundo rancho, hein? E o M3 tá por aí. Unidade 05, morador de Pádua. Vai ser no rancho, Miguel. Coloca pra fora 116 aí. O chapéu virado, hein? Carregar, descarregar e dormir carregado, então, hein? O banho, tudo de bom pro banho, você tá doido? É o canelo cinza. Se passar a unha na canela dele, fica o nome volta 116, hein? Galete de Pádua. Segundo CDzão aí da Rota 116, volume 1. Agora que o Guiminha aparece no top, o povo fala, hein? Kiss me, Queen. DJ Wagner, o grave original. Paulista aí, barriga de aço é o que liga. É
negócio de bitrem, hein? Bitremzeiro nato, cê tá doido. Segura, cachorro, mês de agosto vem aí. Casa de Papel. E o Marreto, por aí, segundo Marreto. Unidade 22 aí. O mecânico da Rota 116, Miguel. O homem que baixa o cabeçote na Lima Caia. Vai vendo. É o homem que qualifica os cargueiros ali. Para desfilar na rodovia mais badalada do Globo TRS, então, hein? Barrento 22. O homem que passa cola até na junta do cabeçote, viu? Onde é que vai fechar o motor? E o contramão tá por aí? Unidade 23, hein? Morador da Lima parte, Miguel. Sumidouro é a City, hein? Se nós sumir, nós aparece do outro lado, viu? É o garoto da região serrana aí que é pra fora na 116, então. Contra mal. E a Charmosa tá por aí? Unidade 24, hein? Puxadora ali do barracão de zinco aí na Patrus. Moradora da capital do Desmanche, hein? Feira de Santana, Bahia, Cidão. Segura, Charmosa. O cargueiro sempre dirigido por ela e guiado por Deus. E o gigante, por esse outro gigante. Que 2019 é o Chupipé. Unidade 26 aí, morador da segunda parte, São Paulo, Miguel. O sangue não corre em minhas veias, pois eles tiram a raça, hein? O homem que só tem 1,5 litro de sangue, quem é grande é ele, viu? Se botar mais 20 ml, derrama. Ele falou pra mulher assim, quer casar comigo? Ela nem de menina eu gosto. Ele falou, nós evita. E o Neno? Unidade 27 aí. O homem que representa o segundo piso paulista, Miguel. Fazendo recomendações aí pra toda a galera da chapa de aço aí. Das Novak é um pega. Unidade 28 é o Tubazinho, morador da quarta parte, Miguel. JF é o rancho, hein? Chofer qualificado aí, vai vendo. Nenhum caminho é tão longe quanto se tem um grande amigo ao seu lado. E o Boca de Lata tá por aí, unidade 029, morador da quarta parte mineira aí. Moria é o rancho, hein? Mas não é perigoso do Boca de Lata, você tá doido. O sonho dele é trabalhar naquele filme do James Bond, o 007, hein? Quebrar alicate no dente. É o Cidizão da Rota 116, volume 1. Motor que o Marreto fez, viu?
Unidade 030, hein? Morador da quarta parte, Mineiro Migão. Moriaé, o Huntington aí. O Opa 1933, o Slow que é o 608 melhorado. Quem desfila na 116 aí, Migão. Do sul ao sudeste é ele, despachando talento aí, simpatia. O homem vai pegar ali uma parede com o Guiminha, ver quem vai subir primeiro. Segura o Pedrinho, o homem da Mercedes. É hora de demarrar pra ir embora, viu? Pesão, unidade 131 aí, morador da sexta parte, bacana, amigão. Santo Antônio de Jesus aí, é o rancho, hein? O homem que bota correndo na 116 tá aí. E o manco louco, o homem que anda traçando rec, vai vendo. Será que botaram um machão de orelha nele? É o 132, hein? Patrocínio de Muriaé, amigão. Vai ser no rancho, hein? O homem que apavora aí no barracãozinho na madrugada, hein? Você tá doido. Quem roda é ele, viu? Pensa. Os cabas veio de longe e falou assim: olha lá, aquele lá pisou num prego enferrujado. Quem compra na 116, na 181, na 262, na 267. É ele, viu? O manco louco. É o manco dos 22. Alemão tá por aí, unidade 33, Miguel. O próprio qualificado, hein? Bom que corre sentado aí. Os Estados Unidos, hein? Negócio de ponto de giro aí. Balzinho do horário. Itaial, Santa Catarina e Assis, Miguel. Segura, alemão. O homem dos olhos de louva a Deus. Mais um, viu? É o alemão de Santa Catarina. Galera de Indaial, então aí, vai vendo, hein? E o doidinho, segundo doidinho. O homem que fugiu da pá, hein, migão? Pegou a unidade 34, hein? Morador da quarta parte ali, além Paraíba, é assim, então. O homem que apavora na 116 aí, com a sua escana vermelha, hein? No barracão de zinco. Será doidinho, hein? Você tá doido. Quem pulou o muro da pai foi ele. Ainda falou assim: vou comprar um Scania. Só quero se for da cor de maçã do amor. Segura mais um então aí. Isso, mais uma versão remix. Voyage, Voyage, Frank. E o polícia, tá por aí? Unidade 047, Miguel. Castelo é Cid, então aí. O polícia. Aí curtiu a festa também, polícia. E o chassi, fica lá do chassi. Viu, Netinho? 264 é a unidade, hein? É o Netinho, o homem que representa Congonhas, Minas Gerais, hein? 124, 420 é o que liga, hein? Você não colocou o DJ, vem numa mais o Brutus. Viu, malcriada, por aí? Unidade 267, Miguel.
Contagem é assim, então aí. Segundo do mal criado. E o Favarato tá por aí, unidade 268. Galera de Serra, Espírito Santo, hein? Onde os tatu pra subir a serra tem que usar chuteira, Miguel. De cravo ainda, hein? É o povo do chapéu virado, então aí. Galera do Caçambão. Segura a batatinha. Unidade 269. Alto longe, então é a City, hein? E o Capertinho, tá por aí? Unidade 270, então. Vila Velha é a City, então aí, Miguel. 317 é o que liga, hein? E o Soja? Unidade 271, segura só, Gê. Castelo é assim, hein? Povo que nunca pegou um pé de café na vida, fique tranquilo. Um abraço pro Ligeirinho, unidade 272. Cachoeiro de Itapemirim, assim, hein? O homem que mora na cidade do Roberto Carlos. Um abraço toda a galera da Rapadura Cerrada, então aí. Muitos fãs que o DJ tem por aí, Miguel. E o maluquinho? Unidade 273, hein? Segura o maluquinho, hein? Aí tava louco na festa, Miguel. E o chassi? Diga lá do chassi. Então, é um negócio de chassis, vai vendo. Cartone, Vaguinho! Tô aqui lá atrás de campo, frente do ardeiro do chão, speedline brilhando, e é o que liga, e dentro do cargueiro o som do Vaguinho. Eu acho massa o Mendes, viu? Então, como é que é o moído do Frank? Rota 262, os originais. Vai vendo. É o CDzão dele.